Hoje nossa aula é sobre números e operações, tá? Vamos ver o que significa isso. A gente vai começar pelos números fracionários. O que são números fracionários? São números que representam uma ou mais partes de uma unidade que foi dividida em partes iguais. O que é isso? Por exemplo, eu tenho uma pizza. E aí eu divido essa pizza em 8 partes. Eu pego uma fatia dessa pizza e dou para alguém. Então, esse alguém ficou com uma parte. Então, ali já vai ter um número fracionário, certo? Aqui nas barrinhas de chocolate, ó, tem essa barra de chocolate que ela já vem fracionada. Eu tirei um pedaço e aí dei para alguém. E eu fiquei com outra parte. Então, essas partes, elas foram separadas. Então, a gente tem um número fracionário para essas partes, tá bom? Vamos ver aqui um exemplo. Bia e Fernando ganharam cada um uma barra de chocolate. A barra de chocolate de Bia é dividida em mais pedaços do que a barra de Fernando. Observe os tamanhos, ó. A barra de Fernando só tem 2, 4, 6, 8 pedacinhos de chocolate. Foi dividida só em 8. Só tem 8 partes. A barra de chocolate de Bia tem 2, 4, 6, 8, 10. A barra de Bia tem 10 partes. A barra de Fernando tem 8 partes. Bia comeu 6 pedaços de sua barra de chocolate. E Fernando comeu apenas 2 da sua barra de chocolate. Representando numericamente essa situação, vamos observar aqui como é que vai ficar. Bia comeu 6 partes de 10, não é? Diz que Bia comeu 6 quadradinhos de chocolate daquele. Então, Bia comeu 6 partes de 10. A gente, numericamente, a gente representa assim, ó, nesse formato de fração. Sobrando assim, se eu tenho 10, se Bia tinha 10, comeu 6, vai sobrar quantas partes? 4 partes de 10, certo? Vamos ver Fernando. Fernando comeu 2 partes de 8. Ele tinha 8 partes e comeu 2. Sobrando assim, se ele tinha 8 partes e comeu 2, sobraram 6. Então, sobraram 6 partes de 8. Observe que essas frações possuem número 10 e número 8 como denominador. O que que é denominador? O que que o denominador indica em uma fração? O denominador indica o número de partes em que o inteiro foi dividido. Então, eu tinha aqui, ó, o inteiro. Fernando tinha um inteiro de 8 partes. Bia tinha um inteiro de 10 partes, certo? Então, ficou, ó, no denominador. O de Bia, 10 partes. E o de Fernando, 8 partes. E o numerador é o quê? Indica o quê? Indica o número de partes tomadas. Então, Fernando comeu 2 partes. É como se essas partes não existissem mais. Foi o que foi tirado. E Bia comeu 6 partes. Foram as partes que foram tiradas das 10 que ela tinha. O denominador sempre vai ficar embaixo, é o número de baixo. E o numerador é o número que fica em cima, tá bom? Na fração, o número que fica em cima a gente chama de numerador. E o número que fica embaixo é o denominador. Vou mostrar vocês aqui agora. Eu tenho aqui uma barra de chocolate fracionada, certo? Então, quantas partes tem o meu inteiro? Vamos contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, eu tenho 20 partes. Então, vocês sabem que o meu denominador vai ser 20. Se eu pegar aqui, ó, vou dividir com quem tá gravando, professor Rafael, eu tirei quantas partes? Tirei 4 partes. Se eu tirei 4 partes, qual é o meu numerador? Vai ser 4. E o meu denominador vai ser 20.
o meu inteiro. Quantos eu tinha aqui antes? Eu tinha 20 e tirei 4, certo? E agora, e aí eu fiz a fração. 4, que é o que eu tirei, vai ser o meu numerador, e 20, que era o meu todo, vai ser o denominador. Agora a gente faz a fração da quantidade que sobrou. Sobraram quantos? Se eu tirei 4, sobraram 16. Então, sobraram 16, vai ser o meu numerador. E quanto é que tinha antes? 20. 20 vai ser o meu denominador, tá bom? Então, mostrei na prática como é que funciona com a barrinha de chocolate, tá? E aí, vocês para praticar, para fazer com pizza, com biscoito, com o que vocês quiserem repartir, tá certo? É, cada fração a gente lê de uma forma diferente. E eu vou mostrar aqui para vocês. Para ler uma fração com um denominador menor ou igual a 10, lemos da seguinte forma. Vocês sabem que o denominador é o número que fica embaixo. Então, se o número que fica embaixo for menor ou igual a 10, a gente vai ler da seguinte forma. Ó, 1 meio, o denominador é 2. O numerador é 1. Como é que a gente pode ler 1 meio? Ou então pode ler 1 sobre 2, tá? Aqui, numerador 1, denominador 3. Eu leio como 1 terço, 1 quarto, 1 quinto, 1 sexto, 1 sétimo, 1 oitavo, 1 nono e 1 décimo. Certo? Como é que eu posso ler também 1 sobre 2, 1 sobre 3, 1 sobre 4, 1 sobre 5, 1 sobre 6, 1 sobre 7, 1 sobre 8, 1 sobre 9 e 1 sobre 10, certo? Você pode ler das duas formas. Para ler uma fração com um denominador maior que 10, lemos o numerador e o denominador acompanhado da palavra avos. Quando o denominador, o número de baixo, for maior do que 10, então a gente tem uma forma diferente de ler. A gente lê o número do numerador, ó, que é 1. Qual é o número de baixo? 11. 11 é maior que 10, então vai ficar 1 onzeavos, 5 12avos, 3, 21avos, 6 e 99avos, tá? Aqui quer dizer que o quê? Que você tem um inteiro de 11 e tirou uma parte, tem um inteiro de 12 e tirou 5 partes, tem um inteiro de 21 e tirou 3 partes, tem um inteiro de 99 e tirou 6 partes, formando a fração com essa leitura que eu mostrei, tá bom? Quando o denominador for 10, 100, 1000, 1 milhão, tem também uma forma de ler. Lemos o numerador acompanhado das palavras décimo, centésimo, milésimo. Aqui o exemplo, ó. 9, 9 sobre 10 também pode ser chamado de 9 décimos. 57 sobre 100, 57 centésimos. 999 sobre 1000, 999 milésimos. A palavra vai de acordo com o número. Essa foi a nossa aula sobre fração, os números fracionários, tá? E daqui por diante a gente vai continuar estudando fração, tá bom? Até a próxima aula, um beijo, amo vocês!